Olá, o presidente em exercício Michel Temer recebe hoje aqui em Brasília a delegação olímpica brasileira. Vários atletas já estão no Palácio do Planalto para esse encontro e a gente conversa agora com o repórter João Pedro Neto, que está lá ao lado da judoca Sara Menezes. João Pedro. Oi, Daniela, isso mesmo, bom dia. Bom, o time Brasil, como a gente vem falando desde cedo aqui na programação da NBR, o time Brasil vai ter um número recorde de atletas nos Jogos de 2016. São 460 vagas para os atletas brasileiros nessas Olimpíadas. Uma delas está reservada justamente, como você falou, para a Sara Menezes, judoca campeã olímpica nos Jogos de Londres em 2012. Vai conversar um pouco com a gente ao vivo aqui na TV NBR. Sara, obrigado pela entrevista, bom dia. Bom, qual que é a expectativa aí para as Olimpíadas? A gente está há 23 dias, como é que foi tua preparação? Qual que é a tua expectativa para os jogos em casa? Bom dia. Bom dia a todos. Bom, minha expectativa sempre são as melhores, né? Eu me sinto hoje muito preparada para os Jogos Olímpicos do Rio, minha terceira Olimpíada, e eu fico muito feliz de estar lutando no Brasil e sendo a competição da vida do atleta, que é os Jogos Olímpicos. Então eu me sinto hoje muito confiante, venho fazendo toda a minha preparação no Rio, já me aclimatizando para os Jogos, bem próximo da onde eu vou lutar, a Arena número 2. E super confiante, esperar, bem orgulhosa que esteja o ginásio lotado, de muitos brasileiros torcendo pela gente, pela equipe do Brasil, pelo nosso time Brasil, e que ajude, né, na força, na determinação, tirar aquela emoção e a gente lutar com tranquilidade e que os resultados virão positivamente. Nessa reta final agora, poucos dias, né? O que muda na preparação? Qual que é o teu foco agora nessa reta final? Enfim, de que forma que você está trabalhando? Bom, assim, o que muda são os pequenos detalhes, né? É ajeitar uma pegada, uma postura, uma movimentação. É bem específico mesmo na modalidade. É descansar é importante, alimentação regularizar, é horário de acordar, horário de dormir, repouso faz parte também da reta final. Então são esses pequenos detalhes que vão fazer a grande diferença nos jogos. O grosso do trabalho, da preparação já foi feito, né? Foi feita, agora é só organizar os mínimos detalhes que faltam. O que mudou na tua preparação para os Jogos em relação às Olimpíadas de Londres? Você que está na sua terceira Olimpíada, né? O que mudou aí, né, na preparação, nesse caso aqui do Brasil? De fato, o extremo que mudou foi eu ter que sair da minha cidade, de Teresina, e ir para o Rio. Desculpa, vou ter que encerrar a entrevista aqui ao vivo. O presidente está descendo para participar dessa cerimônia. Voltamos com você. Obrigada, João Pedro Neto. Obrigada também a Sara Menezes. Boa sorte para ela. E vamos então acompanhar ao vivo essa cerimônia em que o presidente em exercício Michel Temer recebe a delegação olímpica brasileira lá no Palácio do Planalto. Lembrando que os Jogos Olímpicos têm início no dia 5 de agosto e os Jogos Paralímpicos no dia 7 de setembro. Do presidente do Comitê Olímpico Brasileiro COB, Carlos Arthur Nuzman, do diretor executivo do Comitê Olímpico Internacional para os Jogos Olímpicos do Brasil, Christophe Dubi. Ouviremos agora as palavras da atleta olímpica Lara Teixeira. Boa tarde. Meu nome é Lara Teixeira, eu sou atleta olímpica do Nado Sincronizado. Eu venho aqui em nome dos atletas do time Brasil agradecer ao governo federal e ao Ministério dos Esportes que, junto com o COB e o presidente Nuzman, nos apoiaram na preparação dos Jogos Olímpicos do Rio 2016. Gostaria de convidar a nossa campeã olímpica, Sara Menezes, judoca, para entregar um presente para o nosso presidente. Passamos a palavra agora ao ministro do Esporte, Leonardo Picciani. Bom dia a todos. Eu quero saudar aqui os nossos atletas do time Brasil, saudar o presidente Michel Temer, aos demais ministros presentes a esta cerimônia, o ministro da Cultura, o ministro do Turismo, o ministro Eliseu Padilha, da Casa Civil, nosso ministro interino da Justiça, saudar o presidente Nuzman, presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, saudar o Christophe Dubi, diretor executivo do Comitê Olímpico Internacional, e dizer, presidente, que o Brasil se preparou como nunca para este ciclo olímpico. Foi o maior investimento já feito pelo governo federal e pelo Ministério dos Esportes em todas as edições dos Jogos Olímpicos. Nós teremos uma delegação de mais de 460 atletas nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro, 2016. É um número bastante superior à delegação. Mas o Nuzman me corrige se eu estiver errado, mas acho que nós tivemos cerca de 270 na delegação em Londres em 2012 e vamos ter mais de 460 no Rio de Janeiro e, sem dúvida nenhuma, essa será a melhor participação do Brasil nas edições dos Jogos Olímpicos e nós esperamos que os próximos ciclos olímpicos nós possamos investir ainda mais e ter ainda melhores resultados. Eu quero aqui parabenizar a equipe do Ministério do Esporte, que atuou para isso, os demais ministérios que atuam na organização dos Jogos Olímpicos, mas aproveitar essa oportunidade, sobretudo, para parabenizar os nossos atletas, para desejar a eles muita sorte, muito sucesso, que os anos e anos de preparação para esse momento possam ser coroados com um grande resultado nos Jogos Olímpicos, mas, sobretudo, com um grande exemplo. Um exemplo que sirva a cada brasileiro, a cada brasileira, um exemplo de superação, de determinação, de força de vontade, de jogo limpo, de fair play. E dizer que nós, do governo federal e o povo brasileiro, sente muito orgulho de cada um dos nossos atletas que representarão o nosso país nos Jogos Olímpicos. Viva o time Brasil e que possamos ganhar muitas medalhas no Rio de Janeiro a partir do mês que vem. Com a palavra, o presidente da República, Michel Temer. Olha, eu quero cumprimentar a todos, né? Já foram aqui nominados, mas quero especialmente cumprimentar os nossos atletas. E quero transmitir a eles uma imagem que eu verifiquei lá em Copenhagen, quando o Rio de Janeiro foi escolhido como sede para as Olimpíadas. Eu verifiquei lá uma alegria extraordinária, um ânimo, um entusiasmo. Quando falo ânimo, falo um sítio de alma. As pessoas colocaram a alma naquele momento. E agora, quando acabei de entrar aqui e olhei a fisionomia de todos, eu vi Nuzman uma fisionomia de alegria e de vitória. Eu não tenho a menor dúvida disso. Eu tenho certeza, tal como disse o ministro dos Esportes, né? O nosso ministro Picciani, que além do empenho, nós vamos pedir um esforço, uma concentração absoluta, porque para nós este é um grande momento do Brasil. É um momento em que 5 bilhões de pessoas estarão assistindo aos Jogos Olímpicos, mas, na verdade, estarão vendo o Brasil. E deverão ver o Brasil, em primeiro lugar, por meio dos seus atletas. Ou seja, cada medalha que nós ganharmos, que nós exibirmos, nós vamos revelar a pujança do esporte no Brasil. Mas também quero registrar a simbologia deste momento em que se dão as Olimpíadas no Rio de Janeiro. É um momento de confraternização universal, não é? O esporte é um meio de integrar as pessoas e de fazê-las amigas, de fazê-las fraternas, que é o que também estamos fazendo no Brasil. Quer dizer, quando os senhores e as senhoras, como vocês todos, né, puderem ostentar as medalhas, nós estaremos revelando o Brasil ao mundo. E revelando um Brasil onde a democracia é estável, onde as coisas estão caminhando muito bem, onde as instituições funcionam. Portanto, os senhores serão, por assim dizer, durante as Olimpíadas, os embaixadores do nosso país. Será pela embaixada que os senhores fizerem, não é, que nós vamos divulgar o Brasil. De modo que nós, do governo brasileiro, que vivemos esta fase de confraternização nacional, sabemos que mais adiante vamos viver uma fase de confraternização universal. Digamos que sempre se diz no esporte que o importante é competir. E eu vou dizer a vocês, para nós o importante é competir, mas também ganhar. Então eu espero que vocês lá tenham o sucesso que merecem em face do treinamento que tiveram ao longo de todo esse período. Tenho certeza absoluta de que os senhores terão, senhores e as senhoras, terão muito sucesso, farão orgulho do Brasil, mas também registrar um fato. Se todos não ganharem medalha de ouro, vocês estarão participando e divulgando o Brasil. Sejam bem-vindos, portanto, aqui em Brasília. E se me permite a pretensão, acho que nós podemos dizer, sejam bem-vindos ao mundo democrático que estará no Brasil durante as Olimpíadas. Muitas felicidades. Está encerrada esta cerimônia. Estamos ainda com imagens lá do Palácio do Planalto, o presidente em exercício Michel Temer cumprimentando os atletas da delegação olímpica brasileira que foram hoje ao Palácio do Planalto serem apresentados oficialmente ao presidente Michel Temer. Os investimentos para os Jogos Olímpicos brasileiros já ultrapassam 4 bilhões de reais. Só em infraestrutura física ultrapassa os 3 bilhões. São recursos destinados à construção de centros de treinamento, de pistas oficiais de atletismo e também de instalações olímpicas lá no Rio de Janeiro. O Ministério do Esporte está investindo mais de 180 milhões de reais em construção, reformas e adaptações em unidades militares e também em escola de educação física e desporto lá no Rio de Janeiro. Lembrando que após 2016, as instalações que foram construídas e também reformadas atenderão a diversas modalidades e serão revertidas muitas delas à população. É bom ressaltar também que vários dos atletas que vão participar dos Jogos Olímpicos são bolsistas do programa Bolsa Atleta. Em 2015, o programa Bolsa Atleta completou 10 anos com mais de 43 mil bolsas concedidas desde 2005. Em 2015, mais 6.131 atletas de modalidades olímpicas e paralímpicas foram contemplados, e outros 1.001 de modalidades não olímpicas também foram contemplados em 2015. Nessa década, nos últimos 10 anos, os investimentos no programa ultrapassam 600 milhões de reais. E em 2012, o governo criou a mais alta categoria do programa, a Bolsa Pódio, destinada a atletas com chances de disputar medalhas nos Jogos Rio 2016. Atualmente, 252 atletas de modalidades individuais, tanto olímpicas quanto paralímpicas, são patrocinados com bolsas que variam de 5 mil a 15 mil reais. Você acompanhou ao vivo do Palácio do Planalto a cerimônia que o presidente em exercício Michel Temer recebeu os atletas da delegação olímpica brasileira. Faltam 23 dias para o início dos Jogos Olímpicos. O time Brasil terá a maior delegação de sua história nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. São mais de 460 atletas. E mais de 200 países membros do Comitê Olímpico Internacional, o COI, são esperados para competir nos Jogos Rio 2016. Os investimentos para a competição já ultrapassam 4 bilhões bilhões de reais. O presidente em exercício, Michel Temer, em discurso, afirmou que será um grande momento para o Brasil, que será visto em todo o mundo por meio dos seus atletas, revelando um país onde a democracia é estável e onde as instituições funcionam. Temer disse que os atletas serão os embaixadores do Brasil para o mundo. Nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR e a TV do Governo Federal.